Então, gente, ó, isso aqui da lixeirinha, eu sei que foi no Mercado Livre. O que eu tiver link, eu vou pedir a ela, eu deixo aqui pra vocês. Mas se eu não me engano, isso aqui foi no Mercado Livre. Ela já comprou o kit, assim, acho que veio já com três. Eu não sei se o kit foi junto, isso aqui com isso aqui, ou se era as lixeirinhas e isso. Inclusive, eu tô precisando comprar disso aqui pra minha casa, porque o meu está horrível, né? E as minhas lixeirinhas também, gente. Depois eu vou ter que precisar trocar também. Ela é marca dessa marca, ó. Vou ver com ela o link, inclusive, que aí eu vou salvar pra mim também o link. Que a minha lixeira tá horrível do meu banheiro, gente. Tá muito já ruinzinha, né? É de 3 litros também. E isso aqui, meu, ó. Gente, isso então, meu, tá horrível, horrível já. Já tá quebradinho. Aí é de inox, gente. Sem novidade nenhuma, ó. Virar isso aqui. Aqui. Vendo? De inox. Deixa eu botar assim, que eu já vou pôr lá no banheiro. Vendo? De inox. Um pezinho normal, né? E aí tem aquele cestinho dentro, gente. Ó. Vendo? Aí vou perguntar a ela. Tendo, eu deixo o link aí. Vou até mandar uma mensagem já pra ela daqui a pouco. E aí deixo pra vocês. Como eu falei, né? Que inclusive até eu tô querendo. Tô precisando dessas lixeirinhas e dessa escova sanitária. Então, ó. São três. Por isso que vocês estão vendo aqui a outra. A lixeirinha é essa, né? E essa escova, ó. Sanitária dessa marca. Janinho, barulho, filho. Marca Clinique. Acho que é isso, ó, duas peças. Também, gente, estou precisando demais. Será que esse aqui também foi no Mercado Livre? Agora eu não sei. Estou perguntando a ela. É tipo o que eu tenho, gente, só que o meu já tá velhinho, né? O meu é assim mesmo. Tá vendo, ó? Aí você, aqui, ó, minha escovinha. Tem que colocar aqui, né? Deixa eu montar aqui, peraí. Ó, gente, tirei aqui só para mostrar para vocês, ó. Tá vendo aqui? Você passa aqui por baixo, ó. Aí vem e roda aqui. Pra poder, né? Fechar aqui, ó. Tá vendo? Aí pronto. Depois eu só. Prontinho. E é desse que é igual o meu. Só que o meu, em vez de ficar assim por cima, ele encaixa assim, ó. Só que o meu já tá quebradinho, velhinho, gente. Nossa, eu preciso muito também comprar esse aqui. Aí o meu lá são os dois, né? Vou ter que comprar duas lixeirinhas e dois desse aqui. Tomara que ela tenha o link, gente. Porque aí eu deixo aí pra vocês também. Já vou colocar esse aqui lá no lugar, logo. Aí, né? Daqui a pouco eu pego lá uma caixa de mais alguma coisa e venho mostrar pra vocês. Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Gente, vou mostrar pra vocês o liquidificador. Gente, é o cansaço. O aspirador, mas lembrando que só durante o uso, depois que vai dar pra ver melhor. Mas o aspirador é esse, o modelo, tá vendo? Da Electrolux. Outra coisa, gente, vocês acreditam que eu comprei o meu de fio assim, já quebrou? Enfim. É filtro E, tá vendo? Reservatório de 70% maior. Enfim, eu não tô descobrindo a potência dele. Power Speed Plus. Brian, eu vou ver se o Brian acha a potência aqui. Brian, vê se você acha. 1.300 watts. Ah, 1.300 watts, viu? Porque a potência é muito importante, gente. 1.300 é bem forte. Tem uns aspiradores que é 500 watts. Aí o que que acontece? Não vai sugar muito. Quanto maior a potência, né? Melhor. Ai, tô conseguindo abrir com a chave, ainda bem. Eu aqui, a minha tia tá sem a faquinha, as coisas ainda. Vou mostrar assim, gente, só por cima. Deixa eu mostrar aqui, peraí. Ó. Aí ele é daquele vertical, né? Tá vendo? Tá o cabinho aqui. Aí durante o uso, depois eu vejo. Falo com a minha tia, né? Pra ela dizer o que que acha. Normal, gente, ó. Vem aquele biquinho que você vira assim, ó. Tem a parte com a escova, né? Enfim, vem esse bico. A parte mesmo, né, gente? Claro,
de aspirar, ó, o chão normal. Eu gostei da potência, 1300. Então, a potência. Brian que vai arrumando aqui pra mim, vai botando dela. E ele é assim, gente. E ele é branquinho, ó. Mas acabamento em vermelho, ó. Tá vendo? Aí esse filtro aí, porque aqui fala, né? Acho que eu tiro sempre esse filtro mesmo. Sai aqui, a sujeira vai pra cá. Enfim, tá vendo, gente? Ó. Bonito, né? Vamos ver. Pela potência, a gente já vê que é bom, né? O meu outro quebrou, a gente, ele tava funcionando, mas quebrou aqui, ó. Aí nada mais encaixava nele, né? Enfim, então eu depois vou ter que comprar outro de novo. Mas eu tenho, né, gente, aquele sem fio, no caso. Mas o que acontece? Às vezes ele acaba a bateria, gente. Eu consigo aspirar a casa toda. Quando eu vou lá pra trás, pra minha lavanderia, já acabou a bateria às vezes. Né? Enfim. Vou guardar aqui, gente. Eu já vou pegar o próximo item aqui pra vocês verem. Gente, o próximo é esse fervedor. Tá dizendo fervedor. Ele é de quê? De 2 litros, não é isso, filho? Gente, eu enxergo, né, Braia? O ajudante para ver o tamanho. É 2 litros que tá aqui. É. Ai, gente, tá enorme aqui também, ó. 2 litros. Da Tramontina, gente, ele tem que ser daqueles de... Se bem que pegaria lá no fogão dela, lá de trás, né? Que é de a gás. Mas esse aqui, tanto a gás, mas ele é pra fogão de indução. Esse também, gente, eu estou precisando, porque eu não tenho. É bom ter, né? Também. Só que se você não tiver fogão de indução, não tem necessidade de você comprar desse, porque esse aqui é mais caro, né? Esse aqui é mais para quem tem fogão de indução. Aí tem que ser esses de fundo triplo, então eles são um pouquinho mais caros. Esse aqui eu achei legal, que ele é de 2 litros, da Tramontina. Ele é daquele Alegra, do jogo Alegra, ó. Gente, bem pesado, ó. Vendo bem, ó. É o fundo triplo. Tô vendo 2 litros. Ele é 14, tá aqui, ó, no fundo, 14 centímetros, da Tramontina, dessa Alegra. Pesado, gente, assim, muito bom, né? Então serve pros dois, mas o ideal é você comprar desses mais caros, por conta, né, se for pra usar no fogão de indução, senão você pode comprar o mais simples, né? Não precisa ser desse daqui, assim, de fundo triplo, que são mais caros, porque o fogão de indução só aceita com fundo triplo, né, geralmente. Então, gente, o próximo é essa chaleira elétrica. Ih, gente, acho que ela é de inox, ó. Também da Oster, né? De inox. Aqui tá dizendo, né, que ela tem controle de temperatura. Acho que é isso, né? Fica com a luz acesa, acho que deve ser de azul. Ela, a capacidade dela é 1,7 litros. Tem temperatura ideal pra ter, preparar até mate. Não sei o que aqui que tá dizendo, acho que eu tô levando a parte. É isso mesmo, chaleira elétrica com controle de temperatura. Ó, que legal. Entendeu? Aqui, ó. Tirar aqui da caixa, né? E ela acho que não é de vidro, não. Porque assim, eu já tive, quem acompanha meu canal, chaleira de vidro. Era da Oster, agora eu não sei, acho que era Cadence. Só que a minha quebrou, gente. Acabou o vidro quebrando. Aí por isso que eu optei por inox, a minha é da Electrolux. Essa dela é da Oster. Eu acho que é isso mesmo, gente, ó. Ela é de inox, o que é bem legal, né? Tem gente que também prefere a de vidro pra poder ficar vendo, né? A água ferver é bem bonitinha, acende assim de... Quem acompanha meu canal lembra que ela acendia assim, a base assim de vermelho, sabe? Então você vê a água fervendo, eu achava legal, né, também. Mas depois eu quis a de inox por isso, porque aí bateu, gente, quebrou. Fiquei com trauma, né? Aqui é a base dela, gente, normal. Onde você vai colocar, ó. Tá vendo? Aqui, tá vendo? Onde você coloca. E aqui vai na tomada. Gente, ela é linda. Ó, muito bonita. Provavelmente ela só vai acender aqui, ó, gente. Pensei que era de vidro. Eu até falei com a minha tia, sim, ela acende. Mas eu não sabia que ela era de inox. Não tinha percebido que ela era de inox. Aí geralmente só acende aqui. Então aqui provavelmente deve ser uma luz azul. Não sei. A minha acende de branco. Fica com branco. E quando ela chega no onde tem que desligar, aí desliga sozinha, a luz apaga. Aqui, ó. A preta aqui em cima. Você aperta, ó. Tá vendo? É igual a minha. Acho que é 1,7 litros também. E eu achei legal que ela tem aqui, ó. O controle de temperatura.
aqui, ó, bem na alça. Aí você, ó, menos e mais, ó. Achei bem interessante disso. Tá bem parecida com a minha da Electrolux, o estilo, né? Isso é de inox, assim, gostei muito, gente. Muito bonita, né? Ó, gostei bastante. Lembrando que eu vou ver com ela, gente. Eu acho que esse aqui foi na Americana. O que ela tiver aqui, gente, de link, eu vou tá deixando aí na descrição para vocês, tá? E das próximas são essas vasilhinhas, gente, ó. Eu também sou muita vontade de comprar, que são potes herméticos. É isso mesmo, da Electrolux, ó. Uma vez eu cheguei, gente, quase comprei. Mas aí meu esposo achou que tinha nessas lojas, tipo um Amigão e tal. Acabou que não tem. Nunca vi deles no Amigão, nunca vi deles lá no Tubarão. E vem quantos potes? Deixa eu ver. Isso mesmo, gente, 10 potes. Eles não são vidro, tá? Mas esse é um plástico muito bom, ó. Tem três assim. Não sei ver agora para dizer o tamanho, ó. Com a tampinha hermética, gente, muito boa. De nenhum barulho, filho. Ó, muito boa o plástico dela, né? Provavelmente deve ir a lava-louça, deve ir a. Deixa eu ver aqui, tá dizendo aqui, ó. Lava-louças, micro-ondas. Tá vendo? Então, ajuda muito, né, gente? Nossa, eu quero muito comprar desse aqui para mim também. Aí tem três desse. Aqui, ó, são três tamanhos diferentes. Eu só não sei dizer agora os litros. Deve ter aqui, né? Mas a etiqueta tá colada na frente. Na frente, na frente, na frente. Então não vai dar pra ver. Aí tem três tamanhos, ó. Tá dando pra vocês verem ali pela tampa, ó. Tem um menorzinho, um médio e o grandão aqui. Mais assim, retangular, né? Vamos dizer assim. E tem desses aí, é mais quadrado, ó. Aí tem um também, a mesma coisa, ó. Um grandão, um médio e um menor, né? Eu lembro, gente, que eu cheguei a colocar no carrinho no Mercado Livre. Mas meu esposo achou que tinha por aqui, porque acho que também tava dando frete. Acabou que eu não achei, não. Se eu não me engano, esse aqui deve ter sido Mercado Livre, né? Enfim, lembrando que o que a minha tia tiver, eu deixo o link aí pra vocês. Mas muito bom, parece ser muito bom desses potes aqui. Então, gente, aqui são panelas da Tramontina. Como eu falei, fundo triplo, por conta do fogão de indução, né? Ah, gente, lembrando que minha tia, vou até deixar aqui pra vocês no link. Ela tá vendendo um conjunto de panelas que é igual daquela minha, que é da Tramontina também, panelas Tramontina Mônaco, né? Eu vou deixar o link aqui. Eu criei o anúncio lá no Mercado Livre, caso vocês queiram, né? Porque lá atrás, gente, ela só vai ter um fogãozinho com duas bocas. Então ela não quer ficar com um jogo bom daquele para usar duas boquinhas, né? Só de fogão lá fora. E aí ele não é de indução, tá, gente? O meu da Mônaco. Ele foi até mais caro. As duas não são assim baratinhas, mas a minha era de indução. O meu, aliás, é de indução, porque eu só tenho fogão de indução. A minha tia na época não sabia se ia ter de indução, ela comprou o normal. Aí acabou que agora ela tá com fogão, que ela viu o meu e gostou, né? Então ela agora tem o fogão, vai ter o fogão de indução. E, gente, ela vai ter que vender, porque como eu falei, ela não quer ficar com um jogo bom daquele, sendo que é um jogo, gente, completão para ficar com duas panelas somente, né? E aquele não pega no fogão de indução, tá? Porque existe, gente, os dois são a mesma coisa. O antiaderente, a panela é a mesma coisa. A diferença é que um é para indução e o outro não. E aí o que não é para indução é mais barato, né? E aí eu vou deixar o link aqui para vocês, caso vocês queiram dar uma olhadinha lá, né? Eu falei que eu ia criar o perfil. Eu já criei, deixei até em outros vídeos, acho que eu comentei com vocês. Aí eu vou deixar o link aqui lá do Mercado Livre, para vocês irem lá, se vocês quiserem, né? Às vezes, quiser, tiver interessado, eu super recomendo aquela panela, gente. Aqui eu uso lá em casa. Eu tenho dessa e tenho dessa outra antiaderente, que é muito boa, gente. Muito boa. Essa daqui, gente, eu não vou tirar todas. Porque, ó, deixa eu virando assim, vocês já vão ver. Vou tirar uma, ó. Que é daquela, gente, da Solar. Então, assim, nada, né? São perfeitas para fogão de indução, para fogão normal, enfim, gente, como eu falei com vocês. Entendeu? Pega aí nas duas. Vou pegar essa aqui que tá mais fácil, que as outras estão embrulhadinhas, ó. Ah, eu não sei. Essa aqui é de 16 centímetros. Acho que tem 16, 18, né? Acho que tem mais o quê? Só são as panelas mesmo. Deve ter uma de 18 ou é 20, uma coisa assim. É, acho que eu uso também. Essa aqui eu tenho, que é dessa pequenininha, ó. Essas panelas, gente, são maravilhosas, ó. Que é da Tramontina. São de fundo triplo.
Mas lembrando que vocês podem usar, lógico, né, gente? Nos dois, claro. Não te impede de você não ter um fogão de indução, não usar. Você pode usar o que vocês quiserem. E essa, então, são lindas, gente. Ó, dura praticamente aí a vida inteira, vamos dizer assim, né? Não tenho o que falar. Elas, às vezes, podem até escurecer aqui no fundo, dependendo do que você fizer. Mas, ó, dica. Coloca uma aguinha, gente, vinagre. Deixa um pouquinho de água, joga o vinagre. Depois vem com a esponjinha. Normal, gente. Sai aquele fundo, sabe, marcadinho, que às vezes o arroz deixa um pouquinho marcado. Deixou a água com vinagre, gente. Vinagre impuro, vinagre de álcool. Prontinho, gente. Sua panela, ó, fica assim de novo. E quem tem lava-louça, né, também geralmente costuma deixar o fundo bem limpinho assim também. Então minha tia comprou, porque ela tava sem joguinho de panela, então ela já aproveitou e comprou dessa aqui da Tramontina, né, que é essa aqui é a Solar.